E aí pessoal, muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Gessé Tutos. Nesse você vai aprender como pedir o seu cartão Girabank através da conta do Girabank, logicamente. Conta o banco do Carlinhos Maia, beleza? Então se gostou da ideia e quer aprender, assiste esse vídeo até o final. Fone de ouvido Bluetooth universal com case recarregável, com ótimo custo-benefício, durável, moderno, super compacto, tecnológico, com qualidade no som e acabamento, existe com todos esses adjetivos? Sim. Acesse o primeiro link na descrição e adquira o seu também. Bom, pessoal, então logicamente que você terá que acessar a conta, tá logado aí e clicar na opção de cartões. Clique nessa opção. Aparece escrito aqui: meus cartões, e mais abaixo, cartão virtual. Solicitar cartão virtual. Clique nesse botão cinza que está no meio da sua tela e aqui você vai colocar o nome no cartão, ou seja, o seu nome. Nome e sobrenome, tá? Você pode abreviar, colocar uma letra. Por exemplo, Gessé ou Carvalho, pode ser assim. Coloquei errado aqui. Peraí. Pronto. Pode ser assim ou nome e sobrenome, tá? Clique em criar cartão. Evite colocar acento que pode dar algum erro aí no sistema. Ah, por isso que eu coloquei Gessé sem acento aqui. Vamos ver. Aqui vai pedir para você criar uma senha, a senha do cartão, também de 4 dígitos, igual à senha de movimentação da conta. Vou criar aqui e já volto com vocês. Assim que você adiciona aí o código de 4 dígitos, a senha do cartão nesse caso, vai pedir para você agora colocar a senha de movimentação. A senha de movimentação que você criou lá no início, quando você criou a conta do Girabank. Então, com certeza você anotou, porque eu disse lá no vídeo, uma dica, inclusive para essas senhas aqui, que eu ensinei a você fazer. Anote tudo no papel, colocando certinho o que é, para você não se perder, não confundir e não esquecer. Prontinho, senha de movimentação adicionada, basta agora clicar em criar cartão. Prontinho. Cartão criado com sucesso, tá, pessoal? Basta agora você clicar aqui, ó, para você conseguir ter acesso aí. Basta colocar a senha que você criou. E aqui está o número do cartão, o nome, a validade, o tipo de cartão, no caso é o virtual, e também o código de segurança aqui de 3 dígitos, ok? Você tem a opção abaixo, caso aconteça alguma coisa, de bloquear esse cartão virtual que você criou, ou tem a opção também de apagar, caso você queira, por algum problema. Agora, através daqui, você pode fazer compras utilizando esses dados aqui na empresa, num supermercado, enfim, uma compra online. Utilize esses dados aqui para fazer a compra aí que você deseja. Beleza? Então é isso. Espero que você tenha entendido aí como criar o cartão, seu cartão virtual aqui no Girabank, passo a passo. Peço que você não esqueça de compartilhar esse vídeo para que outras pessoas também aprendam a fazer e tenha aí seu cartão virtual para ter a possibilidade de fazer compras utilizando esses dados. E também peço que você clique no like para você não esquecer, porque me ajuda muito e não custa nada para vocês. E também, se você for novo por aqui no canal, clique no botão de se inscrever aqui abaixo desse vídeo e ative o sininho de notificações para não perder nada que eu postar aqui. Mas caso você ativando o sininho, o YouTube não te notifique, não tem problema. Basta você clicar no link abaixo, na descrição fixada no primeiro comentário, com o grupo do Telegram que eu criei, para você participar, não perder nada que eu posto aqui, porque tudo que eu compartilho, publico aqui no canal Gessé Tutos, eu já compartilho lá nesse grupo e você fica por dentro de absolutamente tudo. Minhas redes sociais também estão aqui na descrição e fixado no primeiro comentário os links para você me seguir. Bom, tem Beleza? um canal aí onde eu reajo aí o futebol, o Gessé Fla React. Eu reajo não só jogos do Flamengo, mas também jogos de outros times. Então, clique também e se inscreva. Para você que gosta de futebol aí, participe, tá? Faça parte lá do canal Gessé Fla React também e do canal Gessé Tutos. Fechou, pessoal? Então é isso. Até o próximo vídeo. Muito obrigado por ser até aqui. Valeu!